Olá, tudo bem? Meu nome é Graziela, eu sou arquiteta e hoje eu vou te responder qual é o tamanho do reservatório de água que precisa de uma casa de 3 dormitórios? Então vem comigo que eu vou te mostrar aqui nesse projeto que eu estou desenvolvendo e não esquece de já deixar um like e te inscrever no canal. Não posso deixar a caixa envelopadinha dentro das paredes desse jeito, porque o que acontece? A pessoa não vai ter como circular na caixa, então eu gosto de desfazer isso que eu fiz aqui. Então, o que que é o ideal? O ideal seria a gente deixar no mínimo dois lados da caixa, dois lados da caixa, para a pessoa poder fazer uma volta, para ela poder também fazer uma manutenção aqui. Certamente em algum canto que não está definido ainda, vai ter o registro para fechar essa água da casa. Vai ter a saída do ladrão, que é para se estragar a boia, tem um ladrão que vai escorrer essa água para fora, para o lado do telhado. Então tem todo o encanamento aqui dessa caixa aqui. Em alguma vez da vida vai precisar de manutenção. A gente gostaria que não, né? Mas ela vai precisar. E fora a limpeza. Então tem que deixar um espaço aqui para uma ou duas pessoas. Geralmente são duas pessoas que trabalham nessa limpeza de caixa d'água. E mais o alçapão. Esse alçapão, ele tem que cair. Então aqui é o laranja, é o pavimento de baixo, que seria o primeiro pavimento. E eu vou deixar esse laranja mais forte para vocês entenderem onde é que esse alçapão tá saindo lá embaixo, ó. O preto é a caixa d'água, deu para ver? Então o alçapão, ele tá bem na frente da escada, né? Tá aqui na circulação, na frente das portas do dormitório, mas fora dos dormitórios. Ou seja, é um lugar que ele tá bem ideal para esse alçapão, para fazer um acesso, para chegar com escada. Então, o trabalhador, ele vai vir lá do térreo, vai subir a escada aqui, e aqui ele vai encostar a escadinha dele de armar e vai subir já para o reservatório, passando por dentro de casa. Aqui dentro tem que ficar uma altura mínima de 1,80 m, que é para uma pessoa poder pelo menos se movimentar com alguma facilidade. Aqui nós temos uma caixa d'água. A caixa d'água é o seguinte: nós temos três dormitórios. Três dormitórios. Cada dormitório a gente conta duas pessoas, dois moradores, então são seis pessoas. Cada pessoa consome, a gente consome no sentido de que é o cálculo que a gente usa. 200 litros de água por dia por pessoa. Então 200 vezes 6, 1.200 litros. Quando a gente vai comprar uma caixa d'água pronta, a gente não vai modelar ela no local, a gente vai ver que a maioria dos fabricantes não tem uma caixa d'água de exatamente 1.200 litros. Então aqui a gente está colocando uma caixa de 1.500 e eu vou dizer para vocês as dimensões que ela tem aqui na tela, que ela já está configurada. Definições. Ela tem 1,77 as maiores dimensões, né? 1,77 de diâmetro, ela é uma caixa redonda. E ela tem 1,05 m de altura. Isso dá uma capacidade de 1.500 litros. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Um abração e até mais!